Devido ao grande número de acidentes que vem acontecendo aqui em Bacabal, principalmente aqui na estrada da Bela Vista, inclusive com vítimas fatais, o Coronel Túlio, comandante da área, solicitou ao Comando-Geral uma viatura da Polícia Militar Rodoviária para fazer uma campanha de conscientização e também de prevenção para evitar os números de acidente que têm aumentado consideravelmente aqui na cidade. Conversamos com o subcomandante, o capitão Marconi, que fala sobre este e outros assuntos que compete à Polícia Militar do 15º Batalhão. É um trabalho conjunto, não é só da Polícia Militar, até porque as ações de trânsito foram municipalizadas. A Polícia Militar, ela tem e cobre as diretrizes ali na região das MAs, assim também ajudando dentro da cidade. Nós temos barreiras diárias, porém necessitamos de um apoio maior de outros órgãos. Foi solicitado via nosso comandante de área, Coronel Túlio, a presença do Batalhão de Policiamento Rodoviário, que é a BPRV. Imediatamente o comando da PM deslocou uma equipe grande para cá, que estarão trabalhando esses dois dias aqui na cidade de Bacabal. Primeiro a parte educativa, caso continue da forma que está, será a parte repressiva. Serão, sim, lançadas infrações. Nós sabemos que 99% dos acidentes em Bacabal são imprudência dos seus condutores. Nesse caso, capitão, falta prudência por parte dos condutores, tanto de motos como também de veículos, no caso, carros. Sem dúvida. Hoje, baixíssimo número de condutores de veículos são habilitados. Não sendo habilitados assim, eles mesma coisa está lançando na rua acidentes toda hora. Nós temos uma média de 5 acidentes aqui na cidade, na Estrada da Bela Vista. Infelizmente, um comerciante da cidade faleceu ontem, devido a um acidente provocado por outro indivíduo. Na noite também de sábado, vários foram autuados por embriaguez ao volante. Inclusive um fez uma colisão frontal com outro veículo. Foi autuado em flagrante e a Polícia Militar vem fazendo a sua parte, que compete, porque tem diversas infrações que competem aí ao município, não só a Polícia Militar. Então, a parte que compete à Polícia Militar está sendo feita. Então, recentemente houve uma campanha a nível nacional, estadual e até municipal. Se beber não dirija, se dirigir não beba. Capitão, mas o que a gente constata quase que diariamente, principalmente nos finais de semana, é esse tipo de infração aqui em Bacabal e no estado e no país não é diferente. Sem dúvida. Nós tivemos uma ocorrência que o condutor do veículo subiu uma calçada, quase tira a vida de uma senhora que ia passando vindo da feira, que a guarnição do sargento Nades foi lá e autuou ele em flagrante. Isso foi só um caso que houve ali no sábado. Houveram diversos outros casos aí, atendimento da Polícia Militar. Nós, da Polícia Militar, estamos fazendo nosso trabalho diuturnamente, porém, compete a outros órgãos também ajudar. Foi devido a essa situação que o comandante-geral determinou a vinda do batalhão da BPRV para Bacabal. Vindo para Bacabal justamente para hoje ministrar palestras em escolas e também já começar a parte de fiscalização. Então, aqui as pessoas andam sem capacetes, sem habilitação, veículos em péssimo estado e, para piorar, eles ainda andam sob efeito de álcool, virando assim umas verdadeiras bombas. Quem paga é o cidadão. O cidadão, ele às vezes ele vem conduzindo seu outro veículo tranquilo, vem um indivíduo desse embriagado, vai para a contramão e causa um acidente, como aconteceu aí do cidadão aqui de Bacabal, ontem veio a falecer. Capitão, de que forma vai ser importante essa patrulha da Polícia Militar Rodoviária para o trânsito de Bacabal nesses dias que ela irá permanecer aqui? É muito importante porque faz parte de uma das etapas da Operação Saturação, determinada pelo Coronel Túlio. A Operação Saturação ela vai ter continuidade, ela está rodando em todos os municípios que competem aí ao 15º Batalhão, e o reforço da BPRV
vai ser bom para todos, tanto na parte educativa, que vai tirar algumas dúvidas, assim como vai tirar também de circulação aquelas motos e motociclistas, também condutores de veículos que estiverem embriagados. Tem sido o trabalho da Polícia Militar aqui de Bacabal nas últimas horas? Nós estamos mantendo nosso patrulhamento, as barreiras estão a todo vapor. Durante esses 15 dias aí nós já tiramos mais de 20 assaltantes de circulação, um confrontou, foi a óbito, e o trabalho está sendo positivo. A população está entendendo que tem que ligar para a nossa central, não ficar postando outras situações de redes sociais, liguem para a nossa central, como foi no caso do domingo. A senhora foi assaltada, veio ao quartel, em menos de 20 minutos, teve seu celular e sua bolsa recuperada. A polícia está atenta, a polícia na rua, cidadão